Quer aprender uma forma muito dinâmica de utilizar o Zoom no seu Photoshop? Eu vou te ensinar nesse vídeo. Meu nome é Anthony Paz e seja bem-vindo ao Evoluir na Fotografia. Então já quero pedir de início para você se inscrever no canal e ativar o sininho aí para você receber todas as notificações assim que eu lançar novos vídeos. Combinado? Então vamos lá. Esse vídeo vai ser bem curtinho. É uma novidade do Photoshop 2020. Como dar zoom de uma forma dinâmica utilizando apenas um atalhozinho muito simples aqui no Photoshop. Então vamos lá. Eu tenho aqui algumas elipses e aquelas estão todas separadas em camadas individuais aqui. Tá? Então, qual é essa forma? Qual é esse atalho? Eu seguro apenas o Alt ou Option, se eu estiver usando o Mac. Vou segurar aqui o Alt e vou clicar na camada. Ó. Alt, clica na camada. Alt, clica na camada. Alt, clica na camada. E automaticamente ele vem e alterna entre as camadas. Ó. Ele dá o zoom máximo na camada que você clicou. Tá, então, com certeza eu vou utilizar muito esse atalho aqui no meu Photoshop. E você? Me conta aí, diz aqui nos comentários o que você achou dessa novidade do Photoshop 2020. Lembrando que se você não atualizar o seu Photoshop, você não vai ter essa função e também não vai ter essa função aqui, ó, que é a ferramenta seleção de objetos, que inclusive foi meu último vídeo. Vou deixar aqui em cima para você assistir. Tá? Então, se inscreva aí no canal se você não se inscreveu no início, compartilhe esse vídeo para ajudar os coleguinhas fotógrafos a saberem dessa informação também e vamos evoluir na fotografia.